tiramento, o apertamento que ele vai fazer agora. Eu fecho um pouquinho para diminuir a distância entre aquele vídeo, pronto, ficou aí. E agora ele vai abrir uma oficina, ele vai abrir agora uma oficina. Por enquanto está queimando o pozinho do ar. Observe que eu levo a oficina, o que é que acontece? Vamos lá agora. Isso aqui, ó, penacho, véu. Olha, está diminuindo o véu. Ele está vendo oxigênio mais, ó. Véu, véu, vá. E o ponto está aqui, ó. Tá? Veja mais um pouquinho, ó. Ponto, véu, penacho. Penacho, ponto e véu. O véu é o excesso de combustível. Certo? Se ele vai regular ele, vai continuando um, aumentando o outro. Ponto. Aqui eu só tô, a prova aí é uma chama neutra. Cone e penacho. Se ele abrir o combustível ou fechar o oxigênio, vai cair. Vai aparecer um pequeno véu aí. Ele vai abrir o oxigênio, vem pra cá. Ó, tá vendo? Vem pra cá, ó. Ele vai aumentando. Quanto mais houver essa diferença, mais o véu aparece. Volte, só tá sendo neutro. Pra ficar neutro não tem véu, cara. Não tem véu. Aí vem oxidando. Oxidando o que é? Reflexo de oxigênio. Ou ele abre o oxigênio ou fecha o combustível. Abre o oxigênio. Ó. Tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Ele deixa de ser aquilo arredondado, mas é agulhado. Tá certo? Então, não tem. Essa é a chama mais poderosa. É a vitória. É. Não, não é corte. É proporções de queima. Estou falando em corte. É proporções de queima. Tá? E de temperatura. A proporção de queima, que dá temperatura, ela pode ser de três tipos. Capurana, é mais fria, neutra, mediana e oxidante, é mais fria. Bom, desse caso aqui, eu tenho três vídeos de produção abaixo desse cone aí. Pronto. Isso não é uma coisa definitiva, dá para entender, mas é uma sequência. É progressivo, não é digital. Neutra, capurana, não. Ele é sequencial. Mais alguma coisa? Não, só isso mesmo, né? Só isso mesmo, pra ver se tá dentro. Aí, quando ele apertar aqui, ó, não dá pra gente ver. Aperta aí, tá lá. Tá saindo um gato aqui no meio. Achei que não alterou. Tá saindo uma perna. Certo? Aperta a perna. Aqui no meio tá aparecendo um gato e acendo tudo. E ele vai iniciar agora o papel. Observe que ele vai iniciar, vai determinar uma distância, que é a janela aí de centímetros do bico da peça. Tá? Ó, e agora só um pouquinho. Tá? Veja bem, se ele apertar aqui dentro de uma chama, pode apertar. Não acontece nada. Por quê? Porque essa filha é chata. Agora, se ele aquecer, aí isso não acontece. Tanto a porta da direita para a esquerda, como da esquerda para a direita. Então vai passar da bola. Ele vai aquecer, quando ficar vermelho, ele vai afastar um pouquinho, dá um jato, o inicia, não para mais. Para dar aqui. Não existe.
não tem laser, não tem plástico, não tem nada. Né? Ainda é o processo mais importante e vai continuar preso por muito tempo. É por isso que a gente pode até deixar de falar do sol com a cidade, mas o corte não. Porque vocês vão encontrar, todos vão encontrar, né? Somente nos projetos de saúde, vão encontrar muita coisa. E não é coisa que tem assim, não, né? Não tem outra maneira de cortar. Ah, então, quer dizer, aí a chama da neutra. Da neutra. Então, uma foto aí, você só tem um oxigênio? Um oxigênio. É. Só tem um calor bem grande aqui, apagado.